bring the action. My name, my age, my favorite color, my height, my sign. Hash bar. Chiladinho, chiladinho. Girou. Não sei mais pra onde ir, já que a noite foi. Acorda, Pedrinho, que hoje tem campeonato. Vem dançar comigo, vai ver que eu te esculacho. Sei que não dá pra ver, mas cê vai ver que hoje não tem chocolate. Sexta-feira. Conta quantas vezes vai quicar na água. O alvo está na mira. Ele está fugindo! Bom! Significado de tirar uma casquinha. Ai! Ô Dudes, ele é um 10, mas mora muito longe. 7. Oh, nossa, eu daria uns 8,5, 9. Ele é um 6, mas ele é um príncipe, assim, tipo, pô, ele é muito cavaleiro. Ele não existe. É um 12. Pelinha, ele é um 5, mas ele curte todas as músicas que você curte também. Nossa. 7, vai. Ah, 7 vai, mano. Gorjão, ela é um 5 e você ainda não beijou ninguém na festa. E ela tá te dando mole. Ela continua sendo 5, eu vou me embora pra casa dormir muito bem. Ela é um 5 de beleza, mas ela é ruiva. Ah, é um 10, olha. Meninas do TikTok, cabelo vermelho. Ele ou ela é um 10, mas tipo, não tem estilo nenhum pra roupa. Zero. Caraca, gente, se vistam bem, vocês viram, né? Ele é um 10, mas é fake. Olha, é o seguinte, a gente tava aqui nesse pôr do sol, né? Belinha aqui biscoito. Do meu lado. E eu falei, pô, é um belo sol pra gente biscoitar e colocar uma música, mas eu não sei o que fazer, então a gente só vai ficar olhando pra vocês. Calma, não consigo levar a sério assim. Eu tô. É o seguinte, tive a brilhante ideia de ver como cada um biscoita. Eu vou pegar ali o pessoal da Delinque Infantil pra ver. Ele não poderia ser da... Mas assim, ó, o que acontece? Ela vai botar pro outro lado. Olha, vai girou. Tum. Eu acho que não, mas eu tenho que dizer que sim pra gerar uma energia boa. Oi! Igor Jansen promovendo o conteúdo.
Chega, a gente vai acabar com essa casa. Eu consigo fazer um. Só pode. O carrinho pegando no tranco. Peraí. Mostra o rapidez da Duda, sério. Gente, que deve saber. Olha o meu. O meu tá tipo no chão. Gente, rapidez, você sabe. Tiladinho, tiladinho. Girou. Eu tava em casa e me ligou no WhatsApp querendo ir pro Mandela. A mãe dela me odeia, o pai quer na cadeia e eu quero o coração dela. O pai dela é chato, advogado, engravatado e não quer me ver com ela. Desculpa aí, doutor, eu não tenho culpa se ela gosta dos favela. Go hit the club. Do you know what it feels like to fall in love? I hate the new Kanye, the bad mood Kanye, the always rude Kanye, spazzing the news Kanye. I miss the sweet Kanye, top of the beast Kanye. I gotta say, at that time I'd like to. High spot. Chiladinho, chiladinho. Machadez. I'll sing the melody when you say yeah. I'll say no when you say stop. All I wanna do is go, go, go. You, you're the half of me. Bem-vindos à trend do Ele é um 10 com Igor Gesso, Lucas Burgatti, da Pimenta e Bella Chang. Bora. Olá. Ele é um 10, mas ele é muito chato e se acha superior de todo mundo. Nossa, zero. Nossa, então ele é zero. Desculpa, príncipe, foi mal. É tipo um 5 de beleza, mas é a pessoa mais gente boa do mundo. Então, ah, 7,5. 8,5, vai. Nem no 8, nem no 9, 9,5. 8,5. Foi, Igor Gato. Ele é um 7, mas é carioca. 10, é? É! Ah, uns 13, vai. Ele é 7? Uns 9. Adoro. Ó, ele é um 10, mas só fala de futebol. Mano, ele é um 5, 4. Nossa, 6. Tá vendo, gente? Culto, vocês têm que ter cultura pra conversar com ela. Ele ou ela é um 10zão redondo, mas já pegou amigo de vocês. Caraca, eu ia falar isso agora. Zero. Calma, voltou. Zero, gente? Vocês não dão nem tipo uma perguntadinha assim, depende tipo, do amigo. Vocês... É. 4. Também, 4. Vou colocar. Tá, vamos de 4. 4,5. Então, vamos de 4, não. Ele ou ela é tipo 7, mas é beat vibes. Tipo, mora na casa. 9! 11? 10, 11. Não é um 6 de beleza, mas é milionário. Última, mano. Ele é um 10 e é o velho da lancha. 30. É, eu acho que é um 30. Ele é um. Gente, presta atenção, isso é muito sério. Ele é um 10, mas ele é fake. Nossa! Bora na Dinamarca. Eu acho que ele é 10 negativo, hein, mano. Beijo! Que? Dá aquela trend lá do. Cuidado pra não se gangar, se você for gravou aqui respirando. Igor Jansen promovendo o conteúdo. 2-1, né? Uhum. Gente, o meu.
Chega! Chega! A gente vai acabar com essa casa. Então faz com a mão qualquer coisa. Gente, eu já falei que eu não sei fazer. Posso fazer ler a velha? Vai, agora falando. Vai, vai, vai. Vai, Neymar. Ai, Neymar. Vai. Olha a bola. Olha a bola. Vai, Brasil, Zizi, o Babé, você vai!